Eu recebo no programa os meus amigos João Paulo e Daniel. Pegue-me, aqueça-me seu corpo, amor. Quero te amar como a primeira vez, no tempo em que eu era seu, só você e nos olhos o espelho da paixão. Não vá, como vou viver assim, distante de você, o que vai ser de mim? Não vou te perder, jamais vou te esquecer. Diz que é sonho, me acorde, por favor. Eu só quero seu amor no meu coração. Meu amor é mais que uma paixão. O que eu fiz pra você não me deixa assim. Eu não posso aceitar o fim. Olha, você precisa acreditar na força do amor e o seu coração. Necessita ver o porquê de nós, eu e você, você e eu e ninguém mais. Eu só quero seu amor no meu coração. Meu amor é mais que uma paixão. O que eu fiz pra você não me deixa assim. Eu não posso aceitar o fim. Não vá, você tem que me escutar. Você parte e aquela porta se fecha. Música nova de João Paulo e Daniel. Prazer muito grande poder recebê-los. Sabe aquela que você falou daquele lance da gente se encontrar no programa? A gente começou a reviver
Aquela coisa de antigamente é gostoso, né? É porque quem... Você tem boa memória, né? Não, mas é o seguinte, quem assiste a colheita, às vezes não presenciou o plantio, né? Exatamente. E as pessoas às vezes não sabem. Ah, o João Paulo e o Daniel, de repente, chegaram para o sucesso, né? Mas é bom ter uma história para contar, né? É verdade. O sucesso está por vir ainda. Qual, com você? O volume 8 do João Paulo e Daniel, né? Esse disco... Essa trajetória de acompanhar, né, o plantio. E tem uma pessoa hoje aqui nos bastidores, que é o Paraíso, nosso grande amigo, foi o nosso praticamente pai no começo da carreira, foi o produtor do primeiro disco, e a gente está revendo o Paraíso hoje também. Rapaz, a grande vantagem é isso, né? A gente é uma confraria de amigos, né? A gente acompanha, torce pelo sucesso um do outro, né? O seu disco, essa música aqui já é a segunda música de trabalho É a segunda música de trabalho, é uma versão, né? Essa música é do David Foster, ela gravação da...